Olá, seja bem-vindo ao canal A Vida em Salvador. Meu nome é Caio Costa e neste vídeo eu vou mostrar um pouquinho de um dos principais cartões postais de Salvador, a Igreja do Bonfim. Então, se você já gostou dessa proposta, se inscreva no canal e deixe seu like e repasse para seus amigos e colegas que estão vindo para Salvador. Olha só, e logo no dia que eu vim gravar um vídeo sobre a Igreja do Senhor do Bonfim, eu vejo que Luan Santana está ali fazendo um dos ensaios aqui em frente à Basílica. Vou deixar aqui um trechinho, caso você seja fã do cantor. Como você pode ver, baianos e turistas aparecem aqui na frente do gradil, né, da igreja, para colocar as famosas fitinhas do Senhor do Bonfim, com o objetivo de a cada nó que você dá, você faz um pedido para e espera ele ser realizado com fé do Senhor do Bonfim. Não estranhe quando você vir para Salvador e ver nas redondezas muita gente vendendo fitinhas justamente para esse objetivo. Vale lembrar que aqui é o ponto final da tradicional lavagem do Bonfim, que começa lá no comércio e depois atravessa toda a cidade de Baixa, com milhares de baianos e turistas percorrendo cerca de 8 quilômetros de percurso. Então o pessoal vem, chega e comprova a fé. É como o pessoal diz, quem tem fé vai a pé. Neste dia de glória, glória a ti, Redentor, que há 100 anos nossos pais conduziste à vitória pelos mares e campos baianos dessa sagrada colina. Mansão da misericórdia. Então, depois de você ser guiado na parte da sala com algumas
algumas obras de arte, monumentos, etc. Chegou a hora de você pegar alguns lances de escada para ir até a torre, que promete ter uma vista deslumbrante. Como eu disse, como você viu anteriormente, o horário de atendimento, né, o horário que está funcionando, e também o preço, apenas R$ 5,00. Vamos lá ver essa vista. Vem comigo. Bom, cheguei aqui no ápice, né, da torre da igreja do Senhor do Bonfim, e é simplesmente isso aqui. É bem curtinho, etc. Então eu acredito que, se você mora aqui em Salvador, talvez não, você não se surpreenda tanto, mas se você for turista ou de fora ou não conhece, pode ser, né? Tudo tem a primeira vez, pelo menos para curtir um pouquinho das vistas do mar, do subúrbio, etc. Da Cidade Baixa, no caso. Dá-nos a graça divina, da justiça e da concórdia. Dai-nos a graça divina, da justiça e da concórdia. Aqui na pracinha também dá para você comer alguns quitutes, alguma coisa. Depois da reforma ficou bem legal, ficou bem bonita aqui. Ali é o todo, que certamente deve estar preparando para a lavagem do Bonfim, né? Que deve ser na próxima quinta-feira, vai ser realizado na próxima quinta-feira. E uma questão interessante, que se você não estranhe, caso você ache que não tenha lixo, na verdade as lixeiras estão tão discretas que estão aqui. Então, quando você precisar usar o seu lixo, alguma coisa assim, pés que nos deste o direito, aos teus pés que nos deste a verdade. Então, gostou do vídeo? Gostou do passeio pela igreja do Senhor do Bonfim? Então deixe o seu like aqui no vídeo, porque isso ajuda demais o vídeo a alcançar mais pessoas. E repasse esse link para seus amigos que não moram em Salvador, mas que tem muita vontade de visitar um dia, para saber um pouquinho mais sobre a igreja do Senhor do Bonfim. Então é isso, muito obrigado pela sua atenção. E para me seguir no Instagram é A Vida em Salvador. Então eu te vejo no próximo vídeo. Tchau, tchau. Da justiça e da concórdia, dá-nos a graça divina, dá-nos